Voltamos a Paraíba para mais um Papo de Fogão de verão. Estamos aqui no The Secret Garden, no Conde, onde o chefe Diego Marreiros vai preparar um camarão na moranga espetacular. E vamos ter o som de Luquete e seus Renatos. E na dica rápida, o chefe Thiago Lira, do restaurante E o Giardino, do hotel Beija-Flor, vai preparar um ceviche à moda do chefe, diferente e com sabor muito bom. Se ligue no Papo de Fogão, em janeiro, às 10h30 da manhã, na TV Correio. E siga o Papo de Fogão nas redes sociais.